que eu vou ler para você conhecer a ficha mais especial, tá bom? O nome da corporação é Fanbob, e aí ela tem a categoria de Vila Barros, município Itaparica, presidente do Carlos Dirigente Paulo Silva, Marisa Manoela Alice, dirigente Isaías Sussman. Ela foi fundada em 2013. Em julgamento, Fanbob. Vamos recepcionar com as palmas, celebrando 55 anos de emancipação política de Vera Cruz. Toda.